Faz a oxigenação e rodízio. Aí você é do alto, Zé, a cachoeira, Zé. Ih, já filmou a cachoeira. Parei aqui. Parou? Parei aqui. Eu zoom, fui lá na pedra da cachoeira e voltei. É linda a cachoeira. Sim, você é do alto da cachoeira, já viu já. Tem como chegar lá? Tem. Tem. Olha, a gente vai tirar uma hora, vai lá, Eduardo. Ela quer ir lá embaixo. Oh, sim. É parente seu aí, não? Sim. O Márcio. Roberto, do tio. Ah, é tio dela. Essa cachoeira é muito linda. Ela vai lá embaixo também. Minha prima, ah, aí, pra ficar no Tico Leste BL. Tadinha, ela pintou lá com dentro. Vai pegar a rampa, ela tá bem perto. O outro tipo, sabe, agora mostra bem vocês. Aí ela pediu o Tico Leste ficar ali, que eu tenho que passar lá. Aí ela tá passando pra cima do Tico Leste. E ela quer ir ver a tua casa. Agora dentro veio todo tadinho, quando era duas vezes. Ai, meu Deus do céu. Nós nunca fomos, aí segura essa casa. A gente tá chegando, né? Aquela brincadeira. Ela ligou pra cá pra poder saber. Da Nicole. Não vai. Lá tem energia? Tem um pico aqui dentro, né? De cidade. Ah. Ele falou antes de voltar lá, depois falar com o Marcelo. O que ela fez no dedo? Que legal. Ela fez o dedo na cabeça. Caprichosa. Caprichosa. Passou uma pintou cal na parede. Passou uma tinta no chão ali. É. Porra. Sim, mas você tem que ver. Pim. Botou geladeira, botou. Tá tudo lá, tá vindo funcionando bem. Esse mano vem com o filho e o neném lá, o Lucas. Tem um filho, né? Aí ela ficou lá, porque ela também. Eu tô fazendo a vai nem se acertar aqui. Falaram na... Eu não lembrei. Só apertar aí, ó. Ah, tá. Eu acho que eu fico tão calmo. Só apertar na porta. Ah, eu acho que eu fico tão calmo.
em 3 dias. Ô, mãe, eu comprei um negócio. Ah, mas nem esperou usar, né? Caramba! Não, mas não veio pra mim. Eu espero que eu vou botar um pouquinho, um pouquinho apenas. Ah, a senhora usa também. Ah, vou usar agora, você não usou? Mas eu não usei tudo, mãe. Não. Santa ajuda, né, Eduardo? Zé aqui. O Zé é o bandido da história. É, o Zé é o bandido. Vou até tirar esse revólver aí e botar todos os tiros pra cima do plano. Você é vagabundo, parado. Você tá vagabundo mexer com a gente? Pronto, aí faz uma cena. E vai ficar. Mas aí você não perde a cena. Não vou não, fica ligado. Só não pode, botar na rede. Aqui. Você não bota quem foi o autor, não, que depois não, não. Não pode deixar de quem. Aquele nomezinho final não pode botar, não. Tem que botar o nome de artístico. É, nome artístico. Bota Zé, é o Zé. É, o Zé. Zé Henrique. Aí depois a gente vai perguntar quem foi que matou o Dead Hot. Ah, é, bota lá. Que matou o Dead Hot. Quem foi que pulou a outra da escada? Foi Nazaré Tedesco? Não é o Zé Henrique. Você vê que lá pra cima o rádio pega bem, você viu? Ô Zé, você tá no vidro lá dentro do carro? Tá lá na câmera traseira. Ah, tá. Eu tinha botado aqui, agora. É o Zé. Aquele é mais conhecido como Zé, né? O Zé bacana. Zé, mas Zé. José? Aí eu falei com ele, Eu cheguei. Aí eu falei assim. Ô senhor, vem cá, como é que eu faço pra galinha? Vem cá, desse quem? Vem como sangue de galinha. Aí ele falou assim, não chama o senhor não, chama o tio Zé. Não chama o senhor não, chama o tio Zé. Aí eu, quem come sangue de galinha aqui? Me tira o sangue, porque tem gente que come, né? Tem gente que não. É, come, mas alguém já começa a tirar, não gosta muito não. Tem uma galinha. Que faz com sangue, né? Tem um tipo de grandinho. Tem isso que não, tem os que fazem o molho pardo. Molho pardo, é. Frango molho pardo. A minha avó faz isso. É. Ah, é gostoso. Minha mãe fazia molho pardo. É gostoso. Quando tem coisa assim. Olha os pintinhos. Os caldinhos, a Dona Maria. Você não faz galinha, não? Não, eu gosto. Gosto assim do sangue. Alô, Dom Maré! Acordou cedo, hein? Bom dia, Dom Maria. Tchau!
Maria, não confundi na Maria. Não acredito na Maria, não. Que ali é vassoura de... Aquelas vassouras, é, né? É, mas nada. É, de fato. Não, aqui para não passar carro mesmo. É porque às vezes estava fechado lá. Não, mas eu acho que é porque essa pontezinha também não tá bom para passar carro. Não, era isso não. É porque às vezes estava fechado lá e nego entrava por aqui de carro, entendeu? O porteiro ficava trancado. Aí do lado do controle. Não é ruim. Esse já abre para nós. Cada um tem um. É. Passando fora da casa. Eu acho que tem dois. Aí, ó, saiu lá de cima, já não pega nem rádio mais, ó. Passei filmado completo. Lá de cima. Casa, na porta, lá de casa. Com os artistas trabalhando e tudo. É, passei. Vê se fecha lá, filme do lado. Varanda lá, pega a área, sei lá, aqui, o caso. Fechou? Fechou. Passei completo. Tá vendo? Você ficasse dormindo, você... Ó, oh, ia perder. Você perdeu uma coisa linda dessa? Mas a gente já tava contada, a gente... Não, mas é, tipo assim, se você ficasse dormindo igual chupacabra na vida... Perdi esse filme. Perdi esse filme. Os artistas trabalhando e tudo. O chupacabra tem pessoas, né, velho? Não, aquilo é meu, entendeu? Perdi de doer, filho. A preguiça chegou ali e parou. Vamos filmar. Pronto.